No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele, nada do que foi feito se fez. João 1, de 1 a 3. Há muitos e muitos anos atrás, na época em que Herodes era rei da Judéia, existia um sacerdote chamado Zacarias. Sua esposa se chamava Isabel. Eles eram pessoas muito obedientes a Deus, mas eles não tinham filhos, porque Isabel era estéril, e tanto Zacarias como Isabel já eram idosos. Certo dia, Zacarias estava fazendo seu serviço no templo, e como era a hora do incenso, uma grande multidão orava no lado de fora. De repente, algo totalmente inesperado aconteceu. Um anjo do Senhor apareceu a Zacarias. Quando ele viu o anjo, ficou tremendo de medo. Então, o anjo disse a ele: Zacarias, não fique com medo. Sua oração foi ouvida e sua esposa, Isabel, dará à luz um filho e você dará a ele o nome de João. Seu filho dará a você e a muitas pessoas uma enorme alegria, porque ele será grande diante do Senhor. Ele não beberá bebida forte e será cheio do Espírito Santo desde o ventre de sua mãe. Ele converterá muitos dos filhos de Israel ao Senhor. Ele andará no Espírito e no poder de Elias para converter os corações dos pais aos filhos e os rebeldes à justiça, para preparar o povo para o Senhor. Zacarias falou para o anjo: Como terei certeza que isso acontecerá? Eu e minha esposa já somos idosos. E o anjo respondeu: Eu sou Gabriel. Eu vivo diante de Deus e fui enviado por Ele para te falar e te contar essa boa notícia. Mas, já que você não acreditou nas minhas palavras, você vai ficar mudo até o dia em que todas essas coisas se cumprirem. O povo que estava no lado de fora do templo orando começou a estranhar a demora de Zacarias. E quando ele saiu, estava mudo e assustado. Todos perceberam que ele tinha tido alguma visão dentro do santuário. Eles tentavam se comunicar com ele, mas ele não conseguia falar de jeito nenhum. Então, quando terminou o serviço, voltou para casa. E alguns dias depois, Isabel ficou grávida. 6 meses depois, o anjo Gabriel foi enviado por Deus para uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, para falar com uma moça chamada Maria, que estava noiva de um rapaz chamado José, que era descendente de Davi. O anjo entrou no lugar onde ela estava e disse: Salve, agraciada, o Senhor é contigo. Maria ficou assustada com o que estava vendo. Então, o anjo disse a ela: Não tenha medo, Maria, porque você achou graça diante de Deus. Você dará à luz um filho e dará a ele o nome de Jesus. Ele será grande e será chamado Filho do Altíssimo.
O Senhor dará a ele o trono de Davi, de quem será descendente. E ele reinará para sempre sobre Israel, e o seu reino jamais terá fim. Mas Maria perguntou ao anjo: como isso poderá acontecer, se ainda não me casei? E o anjo respondeu a ela: o Espírito Santo virá sobre você, e o poder de Deus te cobrirá. Por isso, o santo que nascerá de você será chamado Filho de Deus. Sua prima Isabel também está grávida e dará à luz um filho, mesmo sendo já idosa. Ela já está no sexto mês, apesar de ter sido estéril a vida toda. Para Deus, nada é impossível. Então Maria respondeu ao anjo: estou aqui, disponível, como serva do Senhor, que a sua palavra se cumpra em mim. E logo depois, o anjo foi embora. Alguns dias depois, Maria foi visitar sua prima Isabel. E chegando em sua casa, quando Isabel ouviu ela chamar, imediatamente o bebê em sua barriga deu um salto. E Isabel foi cheia do Espírito Santo. Então ela disse a Maria: bendita é você entre as mulheres, e bendito é o fruto do seu ventre. O que aconteceu para que a mãe do meu Senhor viesse me visitar? Assim que ouviu sua voz, o bebê na minha barriga deu um pulo de alegria. Você é feliz porque creu que as palavras que foram ditas a você irão mesmo se cumprir. E Maria disse a Isabel: estou muito grata ao Senhor, meu Deus e meu Salvador, porque ele me viu, mesmo sendo eu uma humilde serva. E a partir de agora, todas as gerações me chamarão de bem-aventurada, porque o Deus Todo-Poderoso fez essas grandes coisas. Santo é o seu nome! Deus tem cuidado do seu povo desde Abraão e continuará cuidando por todas as gerações para sempre. Então Maria ficou com Isabel por 3 meses e depois voltou para sua casa. José era noivo de Maria. Quando ela voltou da casa de Isabel, sua prima, ele percebeu que ela estava grávida. Como eles ainda não estavam casados, ele pensou que logo as pessoas iriam falar mal dela por estar grávida antes de casar. Então ele decidiu que iria embora sem que ela e nem ninguém mais soubesse. Mas naquela noite, José teve um sonho. O anjo do Senhor apareceu diante de José e disse a ele: José, filho de Davi, não tenha medo de se casar com Maria. O bebê que está sendo gerado dentro dela veio do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e você dará a ele o nome de Jesus, porque ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Isso tudo aconteceu para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta: eis que a Virgem dará à luz um filho, que será chamado Emanuel, que significa Deus conosco. E José, acordando de seu surpreendente sonho, obedeceu ao que o anjo disse e casou-se com Maria. E chegou o dia de Isabel dar à luz. E quando o menino nasceu, queriam colocar nele o nome de seu pai. Mas Isabel disse que seu nome seria João, como o anjo tinha falado com ela. Zacarias, ainda mudo, escreveu em um papel: seu nome será João. Nesse momento, algo totalmente inesperado aconteceu.
a boca de Zacarias se abriu e sua língua se soltou, e em alta voz ele louvou a Deus. Todos que estavam ali se admiraram e temiam a Deus pelas maravilhas que estava fazendo naquela família. E a notícia se espalhou por toda a Judeia. E em seus corações as pessoas pensavam: quem virá a ser esse menino? Porque de fato a mão do Senhor estava sobre ele. Zacarias, cheio do Espírito Santo, profetizou assim: bendito seja o Senhor, Deus de Israel, que visitou o seu povo e fez surgir salvação na casa do seu servo Davi. Desde os tempos antigos, os profetas anunciaram que viria a nós um Salvador para nos libertar das mãos dos nossos inimigos. E você, menino, será um profeta do Altíssimo. Você irá diante do Senhor, preparando o seu caminho, para que a salvação chegue ao seu povo, para a remissão dos seus pecados. Graças à profunda misericórdia do nosso Deus. O menino João cresceu em estatura e no espírito, e ele viveu no deserto até o dia de sua manifestação a Israel.